Todos. Aí tem aquele mesmo problema. Se eu ponho os óculos, eu enxergo vocês, eu não enxergo aqui. Se eu tiro os óculos, eu enxergo vocês. Bom, mais uma vez, obrigado pela chance de estar aqui. Novamente falando sobre o tema Pedi e Obtereis. Acho que eu não fui bem na outra, tive que voltar a fazer. Mas é interessante que cada vez que a gente lê, que a gente estuda, se prepara para vir aqui, a gente dá um passinho a mais. Eu acho que também a primeira vez que eu vim aqui, fiz a apresentação. Depois tive uma série de oportunidades, passar por algumas cirurgias, uma coisa assim bem interessante na minha vida. Que aí você começa a vivenciar o que é o pedir e o que você vai obter, né? Então, teve uma coisa assim bem interessante que me ajudou a entender, porque pedir e obtereis parece que é fácil, você só pede e obtém, né? E a vida não é bem assim, né? Mas tem cinco coisas que para mim assim foi muito importante de eu estudar e aprender do pedir. Então a primeira coisa que eu, né, vendo o capítulo e vivenciando foi por que pedir? Então, lendo, entender o que que tem por trás, por que que eu vou pedir? Vamos ver se a gente consegue entender depois nos slides aí. Aí, o que pedir? Né? Posso pedir qualquer coisa? Não. Né? Como pedir? E depois vem o quando pedir. Peço uma vez só e Deus entendeu, só esperar? Não, né? Aí vem outra parte, que é para quem pedir. Então, essas cinco perguntas assim, para mim ajudou muito a entender o que a gente pode obter. Então, a qualidade do que a gente vai obter, quando vai obter. A gente não vai obter o resultado final. A gente vai obter, se fizer tudo direitinho, por que pedir, o que pedir, como pedir, a gente vai obter os meios para alcançar o que a gente precisa. Isso que foi um resuminho rápido aí desse ponto. Agora vamos ver se o que está aqui combina com o que eu falei, tá bom? Então, esse Pedi Obtereis, ele é um capítulo bem rico, porque ele tem a qualidade da prece, a eficácia da prece, né, a ação da prece, a transmissão do pensamento. A outra vez a gente falou que o fluido universal é o meio no qual o pensamento viaja. Então, o som viaja no ar. E tem um momento que ele vai perdendo a força, 10 metros, 50 metros, ninguém te escuta mais. Mas o pensamento viaja no fluido universal. É infinito, ele não para. Então, o nosso pensamento atinge Deus, com certeza. E tem a parte das preces inteligíveis, né, as preces que não são claras, preces pelos mortos, espíritos sofredores, instrução dos espíritos sobre a maneira de orar e a alegria da prece, que é bem assim o como fazer e o porquê fazer, tem uma conexão muito boa aí. Então hoje a gente vai falar sobre a qualidade da prece. Vamos ver se dessa vez vai melhor, né, Pedro? Bom, então, qual que é o conceito da prece, né? A prece é um tipo de apelo que permite à pessoa entrar em comunhão, em contato, em conexão com Deus, Jesus e com os espíritos superiores, a fim de receber a proteção, o auxílio, né, o que pediu. Um outro conceito. Sua ação será tanto maior quanto mais fervorosa e sincera for. Allan Kardec. Em resumo, seria expressar o do nosso coração o que realmente necessitamos. Aí o realmente necessitamos, a gente tem o porquê que eu preciso, o que eu preciso, ter claro o que e como que eu peço. O que e depois o quando eu peço e para quem eu peço. Então, expressar do nosso coração o que realmente necessitamos com humildade e fé. A fé, que é a parte da quando pedir. Pedir sempre. Consistência. A mesma coisa, não ficar trocando o que eu quero, senão confunde os espíritos que estão tentando nos ajudar, né? Também vamos escrever no papelzinho, tem uma dica que tem no Evangelho, escreve o que você quer e peça consistentemente, né?
confiantes de que merecemos, pois é importante para a nossa evolução. Aí explica um pouquinho de por que pedir. Qual é o benefício? É para a minha evolução? É um capricho? Por que que eu vou pedir algo? Né? E agora já indo no que está no Evangelho segundo o Espiritismo, né? Aqui o primeiro ponto é: quando orardes, não vos assemelheis aos hipócritas, que se comprazem em orar de pé nas sinagogas e nas esquinas das ruas para serem vistos pelos homens. Em verdade, vos digo, eles receberam sua recompensa. Mas quando quiseres orar, entrai no vosso quarto e, estando fechada a porta, orai ao vosso Pai em segredo. E vosso Pai, que vê o que se passa em segredo, vos recompensará. Aqui já começa a explicar um pouco do como orar, né? Nada assim chamando muita atenção, mas algo sincero, algo simples, algo bem específico e focado. Não afeteis orar muito em vossas preces, como fazem os gentios. Até marquei aqui para depois explicar o que são os gentios, né? Que pensam ser pela multidão a quantidade de palavras que serão atendidos. Não vos torneis, pois, semelhantes a eles, porque vosso Pai sabe que necessitas antes de o pedires. Então, o que são os gentios, né? Quem eram os gentios? Os gentios eram todos os povos que não eram judeus. Um judeu não devia casar-se com um gentio, porque os gentios não adoravam a Deus, nem obedeciam à lei de Moisés. Mas um gentio podia converter-se ao judaísmo. Aí o item 2. Quando vos apresentardes para orar, se tiverdes alguma coisa contra alguém, perdoai-lhe. E aqui é uma coisa que eu marquei novamente, né? Porque também nesse processo todo aí de experiências, né? Eu acho que o perdoar, né, facilita ou viabiliza o entendimento, assim, libertação de pesos, de um monte de coisas que não nos ajudam. Então, o perdoar, e aí entra no como pedir. Se livre dos sentimentos negativos, de tudo que não te ajuda. E basicamente, perdoando e se colocando no lugar, né, de quem teve nessa situação, a gente geralmente entende que, puxa vida, talvez eu faria pior. Ou com certeza eu fiz algo pior. E o que eu estou passando hoje é uma fração do que eu fiz no passado. Portanto, perdoar é a melhor opção. Perdoa, segue a vida, a fim de que vosso Pai, que está nos céus, perdoe também os vossos pecados. Se vós não perdoais, vosso Pai, que está nos céus, não vos perdoará também os vossos pecados. Essa parte aqui sempre me gera uma série de perguntas, né? Porque se eu não perdoar, Deus não vai me perdoar. Mas Deus é o perdão infinito, né? Então, ou seja, essa questão de Deus nos perdoar é mais de eu perdoar para que eu possa evoluir. E então merecer, receber tudo que eu pedir, que for útil para a evolução. Por favor, se alguém quiser comentar, falar, discordar, fica à vontade, hein? É um diálogo. Eu posso fazer um argumento? Claro, por favor. Relativo à oração, portanto, orar para Deus, para nós ficarmos mais, fazermos uma equivalência, portanto, dessa iniciativa, é como nós, encarnados, por exemplo, como nós estamos, somos representantes, um exemplo, ou se vamos fazer uma ação comercial, nós vamos nos apresentar, digamos, à sociedade ou ao cliente. Então, nós inicialmente puxamos uma carta de visita pessoal para nos apresentarmos, não é? A fim de que ou a recepcionista ou o responsável da empresa que nos vai receber saiba, antemão, primeiramente, quem nós somos.
porque nós damos a nossa carta, um exemplo, à recepcionista ou à secretária, e ela vai com essa carta apresentar à pessoa responsável com a qual nós temos o nosso encontro, não é? Para quê? Para que antecipadamente ele saiba quem nós somos e o que é que nós queremos. Uhum. Portanto, para lhe oferecer e para que ele nos possa oferecer aquilo que ele tem vontade de nos comprar. Ou então saber aquilo que nós temos para aquilo que nós representamos. Então a carta de visita, a oração é a carta de visita, é a nossa carta de visita para Deus. Ou para a espiritualidade ou para os nossos anjos da guarda. Então, justamente, quando nós fazemos a nossa oração, é como enviarmos a nossa carta de visita para Deus, porque finalmente Ele sabe aquilo que nós queremos, Ele sabe aquilo que nós precisamos, Ele sabe aquilo que nós merecemos, e justamente essa oração, finalmente, é a nossa carta proveniente do coração, através da mente, gerando o sentimento para nos recolhermos justamente nos nossos pedidos, nas nossas necessidades para com o nosso Pai. Portanto, eu pessoalmente aprendi isto, não sei qual foi já o palestrante que falou isto, mas eu achei muito interessante justamente essa questão da carta de visita. É a carta de visita que nós nos apresentamos naquele momento para Deus, ou no nosso quarto, ou em silêncio, em algum lugar a nós tivemos, possamos estar. Então, eu achei muito interessante esse, portanto, essa aproximação, ou essa, digamos, comparação, que não há equivalência, não é? Mas dentro do nosso materialismo e das nossas ideias ainda, ou dos nossos princípios ainda bem arcaicos, eu pelo menos vejo isto como aprendiz, é justamente a carta de visita. Portanto, a oração é, através do nosso recolhimento, é a carta de visita. Eu acho que faz todo sentido, e aproveitando, obrigado pelo seu exemplo, né? A carta de visita, cada vez que a gente vai no cliente, a gente não troca, né? É a mesma carta de visita. Se você for uma vez com uma carta de visita e for outra vez com outra carta, mas é outra pessoa, confunde o cliente, né? E também acho que como a gente apresenta a carta, né? Se é com humildade, se é com real interesse, o outro lado vai sentir isso e vai ter uma relação comercial, uma conexão muito, muito mais, muito melhor, né? Oh, muito obrigado. Aí eu continuo aqui, número 3, ele contou também esta parábola a alguns que confiavam em si mesmos, talvez confiavam demais, né? Como sendo justos, desprezando os outros. Dois homens subiram ao templo a fim de orar. Um era fariseu e o outro publicano. O fariseu estava em pé e orava assim consigo mesmo: meu Deus, eu vos rendo graças, porque não sou como os outros homens, que são ladrões, injustos e adúlteros, nem mesmo como esse publicano. Jejuo duas vezes por semana e dou o dízimo de tudo que possuo. Aqui é um exemplo bem interessante de como, né? Que vai falar se a gente realmente precisa se comparar com os outros ou focar nas nossas oportunidades, né? E continuando, o publicano, ao contrário, mantendo-se distante, não ousava sequer erguer os olhos ao céu, mas batia no peito dizendo: meu Deus, tende piedade de mim, que sou um pecador. Eu vos declaro que este retornou entre os seus justificado, e não o outro. Porque todo aquele que se eleva será humilhado, e todo aquele que se humilha será exaltado. Aqui explica um pouco o como orar, que é aquela fundamental, aquela parte fundamental, né? Agora vamos, aqui fala de fariseus e publicanos, né? Então eu busquei um pouquinho de informação sobre os fariseus. Os fariseus eram um grupo de judeus muito religiosos, que se dedicavam a obedecer toda a lei de Deus e a interpretar corretamente as escrituras, o que chamamos hoje de o Velho Testamento. E eles também seguiam muitas tradições orais. Os fariseus acreditavam que para agradar a Deus
Cada pessoa tinha que obedecer fielmente a todas as regras das escrituras e da tradição. Os fariseus eram bem vistos pelo povo judeu por seu zelo em obedecer a Deus e porque não comprometiam seus valores para agradar os outros. Os fariseus formaram as sinagogas que foram o modelo para as igrejas atuais para ensinar a palavra de Deus ao povo. Eles acreditavam na ressurreição e aguardavam a vinda de um Salvador de Israel. Jesus condenou a vários fariseus por sua hipocrisia. Eles faziam muitas coisas só para manter as aparências e davam mais atenção à tradição oral que à palavra de Deus. Muitos caíram no legalismo, obedecer a todas as regras se tornou mais importante que um coração sincero e arrependido. Jesus também condenou o seu desprezo e sua falta de compaixão por todos que não conseguiam seguir seu alto padrão de vida. Esses eram os fariseus. Agora vamos ver os publicanos. Os publicanos eram cobradores de impostos para o Império Romano. Eles eram desprezados pelo povo porque muitos eram corruptos. Jesus foi criticado por conviver com publicanos. Os publicanos cobravam impostos aos seus compatriotas para o mantenimento do Império Romano. Os impostos do Império eram pesados e os publicanos muitas vezes cobravam demais, enriquecendo às custas da miséria do povo. Os judeus que não gostavam do domínio romano sentiam-se traídos pelos publicanos. Os publicanos tinham uma reputação muito ruim. Os publicanos eram conhecidos como ladrão, avarento, sem coração. Os fariseus e outros religiosos se recusavam a conviver com os publicanos para não se contaminarem. Agora, voltando à sequência do Evangelho segundo o Espiritismo, o item 4, as qualidades da prece são claramente definidas por Jesus. Quando orardes, diz ele, não vos coloqueis em evidência, mas orai secretamente. Ato íntimo de nossa comunhão com a providência divina. O próximo. Não afeteis de muito orar, porque não é pela multiplicidade das palavras que sereis atendidos, mas pela sua sinceridade. Antes de orar, que é a parte do perdão, se tendes alguma coisa contra alguém, perdoai-lhe, porque a prece não será agradável a Deus, se não parte de um coração purificado de todo sentimento contrário à caridade. Libertemo-nos através do perdão e da caridade para também sermos perdoados. E o próximo, orai enfim com humildade, que é a parte do como o cartão de visita, né? Orai, enfim, com humildade, como o publicano, e não com orgulho, como o fariseu. Oremos com humildade para a nossa própria evolução. Examinai os vossos defeitos e não as vossas qualidades. E se vos comparardes aos outros, procurai o que há de mal em vós. Examinemos os nossos defeitos e aprendamos com os nossos erros para evoluirmos. Aqui um resuminho. Mas basicamente a parte de orar em segredo, orar em paz, orar em harmonia, num local tranquilo, num local assim, harmonizado, é fundamental. E aí conecta com, basicamente, o como orar, como pedir. Pedir com calma, pedir com serenidade, com paz, né? Oremos com poucas, simples e sinceras palavras. O como, novamente, de maneira simples, de maneira focada, o que eu realmente preciso. E pedir isso, do coração. Libertemo-nos através do perdão e da caridade para também sermos perdoados. O perdão para ter a paz, a tranquilidade, a leveza de pedir, a gente tem que perdoar.
tem que se livrar de tudo que não nos ajuda a ser melhor. E oremos com humildade para o nosso próprio crescimento. Examinemos os nossos defeitos e aprendamos com nossos erros para evoluirmos. Acho que a comparação entre pessoas, entre nós e outros, orar, pedir, essa comparação não faz sentido. Porque cada um de nós aqui se comprometeu com um plano. E esse plano é específico, esse plano é o meu plano. Então a evolução e o pedir é pedir para que me dê as maneiras, me dê a força, a perseverança, os caminhos, que me abra os olhos para o como atingir o meu plano, ajudando o máximo de pessoas. Mas pedir a solução final, esse é o detalhe do o que pedir. A gente pede a saúde. E a vida nos vai dar, a gente vai obter maneiras para conservar ou melhorar a saúde. A gente não vai pedir saúde hoje e amanhã saudável. O que a gente obtém pedindo um claro porquê, um claro o quê, um claro como, a gente vai obter as maneiras para alcançar. Quero sair daqui e chegar no próximo piso. Eu não vou voar até o próximo piso. Melhor dos casos, eu vou receber uma escada. Ou os materiais, a maneira para construir a escada que vai me levar, se eu persistir, ao próximo piso. Então, esse para mim foi uma coisa muito interessante estudando isso, né? Que às vezes a gente pede e espera que as coisas vão chegar numa bandeja, vão chegar num envelope, né? Tá aqui o que você pediu. Não, na verdade não é assim. Você pediu, você vai, no melhor dos casos, receber o como, as maneiras para trabalhar, persistir, errar, aprender, fazer novamente, para então chegar no que a gente pediu. E um pouquinho da maneira de orar, né? Devemos pedir as necessidades reais para o nosso progresso. E aí, novamente, o que é real? Real é o que eu preciso para alcançar. Inútil pedir ao Senhor para abreviar nossas provas, né? Pedir ao Senhor que faça esse teto mais baixo. Não vai funcionar. Vai ficar ruim de morar aqui, de viver aqui com um teto mais baixo. Tem que ser alto, mas os meios para construir a escada para chegar lá é o que devemos pedir. Devemos pedir paciência, resignação, perseverança e fé. Eu acho que perseverança foi uma coisa que eu tive a chance de poder ou dever aplicar bastante nesse período de cirurgias. Então, a cada dia você acorda e está basicamente igual ontem. O dia seguinte você acorda e está igual ontem. E o dia seguinte, um pouquinho diferente de ontem. Um pouquinho diferente. E o dia seguinte, igual ontem. E o outro dia, pior que ontem. E assim vai. Mas o ponto é, utilize. Persista. Tá ruim, mas tá bom. E vai. Essa parte de perseverança é fundamental. Oremos com humildade e profunda gratidão por tudo que nos foi permitido e preparado para a nossa evolução. Às vezes os degraus que foram permitidos, preparados, é realmente o que precisamos. Quando algo é muito fácil, desconfia porque a coisa está errada. A gente tem que trabalhar, tem que persistir, e errar faz parte, aprender faz parte, compartilhar faz parte, se desculpar faz parte, e perdoar para então ter mais um degrauzinho e continuar em busca dos nossos objetivos. Aqui é um resuminho, falei um pouco dessa experiência de vida, né, que eu tive a oportunidade, que foi preparado, né, para passar, que foi uma bênção. E o que eu vou compartilhar aqui é basicamente o que eu estava
quando eu conseguia escrever, né, eu comecei a escrever o que eu tenho que fazer todo dia. Todo dia, todo dia, todo dia, várias vezes ao dia. Então, uma coisa que ao longo do processo me foi muito útil foi agradecer. Agradecer. Puxa vida, depois de 3 cirurgias, é difícil de andar, é difícil de fazer tudo que você imagina, né? Escovar o dente é difícil, né? Achar o botão da camisa é difícil. Então, tudo isso é difícil. Mas agradecer essa dificuldade, porque essa dificuldade, para mim, foi maravilhosa. Que a gente valoriza coisas que, durante o dia, você passa por isso e você nem percebe que você conseguiu abotoar o botão da camisa, que você conseguiu pôr o sapato, que você conseguiu acertar o seu nariz. Essas coisas, assim, são tão aparentemente fáceis que a gente só valoriza quando perde. E depois do agradecer, foi bom, agradeço tudo isso que me foi preparado, mas eu tenho que focar no próximo passo, eu tenho que sair disso. E aí vem o pedir. Por que pedir, né? O que pedir, como pedir, quando pedir, para quem pedir, né? Tem uma coisa que eu sempre fazia quando orava, né? Eu orava e pedia para um monte de gente, a família inteira, todo mundo, né? Aí um dia eu vi uma palestra do, acho que é do Haroldo, e ele deu um exemplo que para mim foi fantástico, né? Ele falou assim, você quer pedir, você quer ajudar? Para quem primeiro? Ele deu um exemplo do avião. Então você está no avião e cai a pressão e cai aquelas máscaras de oxigênio, né? Para quem você ajuda primeiro? Você vai pegar a máscara e colocar no seu vizinho? Se você fizer isso, você acaba o seu oxigênio e você apaga. Então primeiro a gente tem que nos ajudar. Coloca a máscara em você, aí você vai conseguir ajudar outro. Porque você não vai conseguir ajudar muito sem oxigênio. Então isso era uma coisa que eu fazia achando que estava fazendo certo. Mas aí você vê que você acaba fazendo isso para muito mais coisas. É no trabalho, é na família, você quer fazer muito sem o oxigênio, sem as condições. E às vezes sem a saúde para fazer. Então, pedir para quem? Primeiro para nós. Porque se conseguimos, vamos conseguir ajudar os outros. E aí assim, agradecer, pedir para continuar, próximo passo, mas se não fizer nada, vai dar certo? Não vai. E aí veio a parte do trabalhar. E o trabalhar foi todos os dias, de pouquinho em pouquinho, de pouquinho em pouquinho. Quando a Naída estava aqui, depois das cirurgias, ela falou, faz exercício de você abrir os braços e girar. 5 voltas. Eu falava, mas 5 voltas vai ser fácil, né? Mas não deu 3. Parece que você vai perder todo o café da manhã, né? Aí o dia seguinte, eu vou fazer 4 hoje. 4. Aí o dia seguinte, 3. O dia seguinte, 5. Que beleza. E aí vai. Aí, não, é 5 pro outro lado também. Pro outro lado também. E aí vai. Então, isso tudo você alcança e já pensa no próximo. Então, 5 para um lado, 5 para o outro, né, dona Ida? Depois, 10 para um lado, 10 para o outro. Passa meia hora, faz de novo. Meia hora, faz de novo. E aí vai. Então, o trabalhar, no, assim, agradeço tudo, peço o que eu preciso para a minha evolução e faço alguma coisa para isso. Então, esses 3, assim, pontos para mim, nessa experiência, foi fantástico. Aí, você começa a repetir, né? Fala, bom, eu tenho que ser claro no o quê. Agradecer o quê? Né? Agradecer a família, né, que está do lado, que te empurra, que te puxa, que te ajuda, que te levanta, que te dá banho, que te escova o dente enquanto você não consegue fazer isso e outras coisas também. Família, a saúde e agradecer o trabalho. Agradecer a chance de conseguir tentar fazer. A chance de tentar trabalhar. E pedir, né, o pensamento foi pedir que Deus ilumine o quê? Os pensamentos. Porque durante o processo,
É muito fácil desviar, achar que não vai dar certo, achar que nunca mais vou andar, nunca mais vou conseguir escrever meu nome, não vai dar certo. Então é muito fácil você sair da estrada, falar, não, é muito longa essa estrada, está muito sol hoje eu não vou. Então, que Deus ilumine os pensamentos para quê? Para perseverança, para continuar, para fazer mais. Mas só o pensamento é suficiente? Não. Você pode estar um bom pensamento, mas se quando a gente exterioriza, mágoa, a gente exterioriza algo negativo, a gente exterioriza algo diferente do que eu preciso para a evolução, quando eu exteriorizo algo negativo, não me ajuda. E também as ações. Para que as ações sejam as ações corretas. Para que as escolhas sejam corretas. Para que a persistência não seja cabeça dura. Seja persistência nas coisas boas que eu preciso para evoluir. E o trabalhar, aí vem a parte mais interessante, que é o trabalhar com entusiasmo. Trabalhar com Deus no coração. Trabalhar com confiança. E pedir, né, trabalhar com disciplina, com perseverança e, acima de tudo, com fé. Com fé que, se tudo que nos acontece, acontece, é porque é o melhor para nós. Às vezes os nossos planos, sejam pessoais, sejam profissionais, quais sejam nossos planos? Quando os planos mudam assim muito drasticamente, ou tudo o que acontece por um longo período é totalmente diferente do que a gente gostaria, é porque Deus tem um plano melhor. É porque Deus tem um plano melhor. Essa parte tem que ter fé. Não é fácil. Tenha fé porque Deus sabe o que faz. Ele está aí, chegou antes que a gente. Sabe o que faz. E para fechar, oremos com humildade, gratidão por tudo que nos foi permitido. E preparado para a nossa evolução. Muito obrigado e que Deus nos ilumine a todos. Boa noite. Obrigado, meu Deus, por essa oportunidade de estudar, de aprender, de me comprometer com os novos aprendizados para continuar, perseverar e ajudar. Peço que nos ilumine a todos durante mais essa semana, que cheguemos em nossos lares com a fé, com a confiança de que o que temos em nossos caminhos é o melhor. É o melhor, é o que precisamos, é o que merecemos e é o que vamos fazer com Deus no coração, com paz, com alegria. Que ilumina todos nós, nossos familiares, para que a cada dia consigamos dar um passinho na direção da nossa evolução. Muito obrigado. Boa semana a todos.